Querendo pescar e esses... Nossa, cego não dá paz. Aí, ó. Não vai pescar assim. Difícil, hein? Pescar faz uma zoeira do caramba aqui, meu. Espanta tudo o peixe. Aí, eles vêm, faz as curvas, pega as linhas, ó lá. Quebra a linha dos caras e ainda quebra a linha dos caras pescando. Tanto lugar pra eles andar com essa porcaria aí, meu. Faça que nem os doidos aí, ó. Que isso, ó. Hoje tá difícil, não tá pegando nada de peixe. Essa zoada toda aí.